Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o Campeonato Brasileiro da Série C conheceu neste sábado, dia 3 de agosto, sua primeira equipe matematicamente rebaixada para a quarta divisão nacional. Para surpresa aí de poucas pessoas e com mais técnicos do que vitórias na competição, o São José se tornou aí o primeiro time a cair depois do empate sem gols contra o ABC na noite desse sábado lá em Natal. E olha que o goleiro Fábio Ramp, né? O Fábio Ramp aí que é um dos símbolos dessa equipe do São José, não dessa equipe que foi rebaixada, mas do clube em geral do São José, ainda pegou um pênalti, né, batido pelo Valisson no final da partida. Mesmo assim, esse empate em 0 a 0 acabou aí mandando o Zequinha para a Série D em 2025, né? E de pensar que o São José no ano passado ficou por subir por um ponto, né? Por um pontinho que o São José não subiu para a Série B e agora acaba aí sendo rebaixado com 3 rodadas de antecedência, né? Agora os últimos jogos aí do São José vão ser apenas para cumprir tabela. Eu vou colocar aqui na tela a classificação. E no primeiro momento, né, vocês estão vendo aí a pontuação, a gente pode até imaginar que o time pode superar a Aparecidense e Caxias, né? O São José soma apenas 6 pontos, né? Apenas uma vitória no campeonato, né? E 3 empates, depois só derrota. Então, olhando assim a tabela de início, a gente até pode imaginar que o São José, dependendo de um milagre, ainda pode superar a Aparecidense e Caxias e escapar. Porém, os confrontos diretos que ainda vão ocorrer aí nas rodadas finais da primeira fase elimina qualquer esperança de permanência do São José. Por quê? Vamos lá. Caxias e Ferroviário, essas equipes vão se enfrentar na 17ª rodada. Se empatar, o Caxias bate 16 pontos, ou seja, já é um time aí que o São José não vai mais poder alcançar. E se o Ferrão ganhar, né? Lembrando que o Ferroviário ainda joga antes, né? Joga na segunda-feira contra o Sampaio Corrêa. Mas vamos supor que o Sampaio Corrêa vença o Ferroviário. E aí, se o Ferroviário ganhar do Caxias, o Ferroviário também bate 16 pontos, né? Ou seja, ou o Caxias bate 16 ou mais, ou o Ferroviário aí, se vencer o Caxias, chega aí a 16 pontos. E é uma equipe a menos que o São José pode alcançar. E aí, na 18ª rodada, nós vamos ter Aparecidense e CSA. Os dois times têm 15 pontos. Ou seja, se houver um empate, as duas equipes batem 16 pontos e o São José também aí não vai conseguir superá-las. E se houver vencedor, então, pior ainda, né? O vencedor bate 18 pontos e também fica aí sem poder ser alcançado pela equipe do São José. Portanto, por conta aí desses confrontos diretos, né, que o São José já está rebaixado, não tem mais nenhuma chance de permanência. E como eu falei, a situação do São José nesta temporada é bem diferente da temporada passada, né? Na temporada passada, o São José chegou aos quadrangulares e, por incrível que pareça, né, é um dado curioso aqui, nos quadrangulares o São José fez 6 pontos, né, em 6 rodadas nos quadrangulares da temporada passada. Neste ano, né, nesta temporada, em 16 rodadas, o São José também marcou 6 pontos, ou seja, esse ano inteirinho, né, a primeira fase inteirinha até agora, o São José marcou aí o mesmo número de pontos que havia feito nos quadrangulares da temporada passada. Antes de gravar esse vídeo aqui, eu dei uma passadinha lá nas redes sociais do São José para ver ali se tinha alguma informação, né, alguma declaração do presidente, enfim, alguma coisa aí que pudesse, né, dar uma satisfação ao torcedor ou falar até aquele discurso de praxe, né, ah, nós estamos sendo rebaixados, mas vamos trabalhar para voltar mais forte e tudo mais. Só que eu não encontrei nada disso. Haviam duas postagens lá, né, uma falando sobre o jogo mesmo, né, o resultado do jogo. E a outra, uma entrevista, né, uma declaração do técnico Rogério Zimmermann, que eu nem acabei assistindo ao que ele falou. Porém, o que me chamou a atenção nessas duas postagens foi que, pelo menos a assessoria de imprensa do São José coloca ali que o time ainda tem chance de escapar do rebaixamento, né? O que não é real, né? O que não é verdade. Certamente, a pessoa que escreveu, né, ali as postagens no Facebook, só olhou a tabela por cima e não considerou os confrontos diretos que vão acontecer daqui para frente, né? Então, inclusive teve muita gente lá na própria postagem falando, não, o São José matematicamente está rebaixado, não tem mais chance alguma, né? Então, mas por conta disso também não teve nenhum registro oficial da diretoria da cúpula do São José comentando aí esse rebaixamento. Bom, o São José, né? Ele viveu aí uma temporada complicada, né? Foi eliminado nas quartas de final do Campeonato Gaúcho e, como eu falei no começo do vídeo, ele teve mais técnicos do que vitórias nessa Série C, né? A única vitória do São José foi contra a equipe do Náutico, né? Foi um jogo no Francisco Novelletto e parou por aí. O time ele começou sendo dirigido pelo China Balbino, né? O China Balbino
vinha desde o campeonato estadual. E ele começou aí sendo dirigido por esse treinador, que foi demitido após a segunda rodada, né? Foram duas derrotas do São José. E aí a gota d'água foi a derrota em casa para o Confiança pelo placar de 2-1. Essa demissão ocorreu bem no comecinho ali de maio, né? Na virada de abril para maio, naquela semana. E aí, para o lugar do China Balbino, a diretoria do São José trouxe de volta o Pingo, né? O Pingo ali que já havia trabalhado no clube. Porém, houve toda aquela tragédia no Rio Grande do Sul, chuvas e tudo mais. Os times gaúchos tiveram aí seus jogos suspensos, e aí o Pingo teve que demorar um pouco mais, né? Teve que esperar um pouco mais para fazer sua estreia. E a estreia do novo treinador até que foi promissora, né? Estreou ali com uma vitória, né? Por 2-0 sobre o Náutico, foi a única vitória até aqui em Porto Alegre. E depois ainda teve um empate fora de casa diante do CSA, né? O time ainda conseguiu marcar o gol no finalzinho. Então parecia ali que com o Pingo as coisas iam melhorar, né? Mas a reação parou por aí. E o treinador foi demitido após o jogo da 11ª rodada, e não o 11º jogo do time, e sim da 11ª rodada, porque naquela altura o São José ainda tinha alguns jogos atrasados. E ele foi demitido após a derrota para a Ferroviária por 1-0, lá no interior de São Paulo. E aí, para o lugar do Pingo, né, foi trazido o Rogério Zimmermann, que desde então conseguiu aí somar dois pontos, né? Um foi no jogo de estreia, no empate sem gols contra o Floresta, lá no Francisco Novelletto, e o outro na tarde e noite, né, desse sábado contra o ABC lá em Natal. Desde então, né, fora esses dois empates, foram só tropeços, e isso condenou então o São José a ser rebaixado para a Série D do Campeonato Brasileiro. É uma pena pro torcedor gaúcho, né? Perde aí mais um representante na Série C do Campeonato Brasileiro. Recentemente havia perdido o Brasil de Pelotas, né? Mas tem aí o Caxias aí com grandes chances de permanência, né? De permanecer na Série C. E tem o Ipiranga, né? O Ipiranga que pode nem estar tá na Série C o ano que vem, né? O Ipiranga tá na zona de classificação para os quadrangulares. De repente, o Rio Grande do Sul perde aí dois times na Série C, né? Um porque subiu para a Série B, e o São José, que infelizmente aí para o torcedor do São José acabou rebaixado para a Série D do ano que vem. Mas ele pode voltar, né? O Ferroviário fez isso, bateu e voltou como campeão. Por que não o São José também seguir esse exemplo aí na próxima temporada? Bom, pessoal, então as informações que eu tinha para trazer para vocês eram essas. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se não está inscrito, está conhecendo o canal agora, aproveite para se inscrever. Por enquanto, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!